Olá, muito boa noite, sejam bem-vindos à emissão de quarta-feira, 9 de outubro. Esta é a Hora da Poesia. Até às 22 garanto que vai estar bem acompanhado na Rádio Vizela. Um espaço que a partir de agora será então coordenado pela professora Conceição Lima. Olá, muito boa noite. Olá, Bruno, boa noite. Bem-vinda de novo à Rádio Vizela. O que é que podemos prometer acerca desta hora que estamos a iniciar? Uma sessão paralela a muitas outras, que quando recebemos em estúdio um poeta, hoje é dia, quando, por exemplo, na semana passada fomos buscar um poeta já falecido há muito, da segunda metade do século XIX, como se lembra, e de vez em quando alternamos tendo em estúdio connosco um poeta presente que vai... E é sempre um gosto para nós tê-los dinâmico, por cá. É vivo, dinâmico. Mas eu antes disso queria referir os nossos pontos prévios e hoje vou pedir desculpa a quem me pôs poemas na minha mão para poder dizer, porque para mim, mãe, é um dia muito especial. Vou confessar, não é muito habitual falar de mim e muito menos da minha família, mas hoje a minha filha mais velha faz anos. Então acho que, como mãe, não posso deixar passar em branco este dia, e não deixei, naturalmente, mas queria deixar também a ela um recado, um presente poético. Não meu, porque não estou neste trabalho que tenho tido aqui, na divulgação dos poetas, o que eu faço é mesmo divulgar, não é falar de mim. Então, é nesse sentido, escolhi poemas que pudessem traduzir alguma coisa do que me vá na alma e do que ela pode sentir neste dia. Então, para ti, Paula, minha filha, ouve, é para ti este poema. No meu braço cansado, o teu corpo adormecido. Um quarto do tamanho do meu corpo e o quarto preenchido. Diana Luísa Amaral. E ainda um outro muito curto. Antigamente, o colo era mais largo. Tinha o aconchego de uma ilha. Amorosa ternura sem amargo, o colo. Ontem de mãe, hoje de filha. Dois colos, dois amores, o mesmo encanto. O mesmo aconchego no quebranto. O mesmo refúgio noutra ilha. O novo colo seca o velho pranto e ri. Embala, é acalanto. Ontem, colo de mãe. Hoje, de filha. Um beijo, Paula, para ti. Pronto, este ponto prévio, um nadinho emotivo para mim, pelo menos, que sou mãe. E vamos então iniciar o programa de hoje. E temos em estúdio connosco um poeta portuense, Duarte Clute. Olá, Duarte. Boa Olá, noite. Muito boa noite. Olá, Duarte. Deixe-me já perguntar, Clute é ascendência alemã? É marqueliano, é marqueliano, é alemão. É mesmo marqueliano, alemão, mas nunca lhe tinha perguntado isto, é mesmo uma curiosidade. É. Pronto, eu referi o Eduardo Clute, eu vou tentar puxar pelos cordelinhos necessários para que possamos conhecer hoje melhor durante este bocado da noite, mas há alguma coisa que eu sei referir, sei que é nascido... Lisboa, mas com vivência de 52 anos no Porto. Embora que tenha, foi professor em Matosinhos em Gaia, eu sei disso, também foi professor leitor no Rio de Janeiro, foi lá que fez o seu doutoramento também. Sim, exatamente. Doutoramento em ciência... Em filosofia portuguesa e cultura e filosofia portuguesa. Olha, eu não sabia, e chamei-lhe filósofo. Eu sabia que tinha de ser. E realmente chamei-lhe também uma outra coisa, que o Duarte Clute era para mim, eu acho que é o que se vê através dos seus livros, quando afirmo alguma coisa nunca o faço de ânimo leve, é porque já bebi alguns dessa informação e vivo sempre através daquilo que está escrito, é um cidadão do mundo. Na verdade, por cada recanto do país ou do estrangeiro por onde andou, o que se nota é um olhar, é um olhar que fica e sobre o qual se debruça para si, refletindo e depois partilhando também. Exatamente, é o que eu entendo fazer. Eu também entendo que é isso que pretendo. Estamos no quarto livro publicado. É. livros com, eu não sei se vou dizer...
na exata cronologia, mas nós temos, por exemplo, um quase diário de um quase nómada. Foi o primeiro. É o primeiro. Depois temos os versos perversos. Exatamente. Depois temos o Lucubrações. Estados de alma. Estados de alma. E depois temos o... Esmerilando, Mundo de Evidências, de março deste ano. Eu acho muita piada, sabe, este quase diário de um quase nómada, porque o título diz tudo. Porque, na verdade, este livro de poesia, é efetivamente um diário, ou quase, digamos, para aceitar a sua proposição. E do nómada, para aceitá-la também, porque aqui está como título, porque o que está no livro são efetivamente reflexões. São pensamentos, aforismos, alguns também. Nómada, porque é um homem que, como eu disse, se viaja por aqui e por ali. É isso. Este primeiro livro é realmente um título, os outros todos terão. Mas eu sei que queria dizer alguma coisa em relação... Muito rapidamente, porque o tempo urge. Eu queria agradecer a todos aqueles amigos que me impulsionaram a editar, aos prefaciadores, particularmente o António Alves, que com o seu pincel escreveu também poesia nos meus textos. Com certeza, que essa é verdade. Um agradecimento especial à Isabel Marcolino, vulgarmente por mim tratada de Mana, e à doutora Conceição Lima, pela forma como me dizem, porque eu brilho mais com elas. Às vezes até pergunto a mim próprio, fui eu que escrevi isto. Isto é velho, pode ser um disco arriscado já, mas é isso que eu sinto. E como referência, uma referência especial à doutora Nassalete Miranda, que coordena e dirige o quinzenário portuense As Artes Entre as Letras, porque para mim é um sustentáculo da cultura portuguesa nas várias expressões que a englobam. Deve ser lido. Ora bem, muito obrigada. E muito obrigada a todos que colaboraram consigo, porque significa que foi um dar de mãos. Exatamente. Esta caminhada foi um dar de mãos. Tudo se faz em equipa, não se faz nada sozinho. É verdade, eu acredito nisso e defendo isso em permanência. Mas, e porque eu queria entrar, enfim, nos poemas que vamos dizer esta noite. A primeira pincelada, falou em pincel a propósito do pintor e das imagens que deixou nos seus livros, belíssimas, aliás, belíssimas e decalcadas dos poemas. Exatamente, ela analisa primeiro os poemas e depois faz as gravuras. Sem dúvida, e quem conhece os livros sabe que é assim. Há uma primeira pincelada, realmente, como eu já referi, vai buscar ao exterior, ao mundo, à paisagem, à viagem, o que quer que seja, a reflexão, partilha, e deixa-nos aqui, muitas vezes, as pinceladas, porque essa viagem não é só para o olhar, é também uma viagem para o interior. Exatamente. E há um poema deste primeiro livro, um quase diário de um quase nómada, que eu gostava de dizer para que começássemos a conhecer Duarte Clute. Então o livro chama-se Pressentir. Detrás do espelho vejo o que não se vê. A verdadeira imagem não é a refletida. Embora mais querida, não passa de simples miragem. Detrás do espelho está aquilo que é. O outro lado de nós apenas pressentido. Não visto, mas sentido. Pode ser cruel e atroz. Detrás do espelho há o universo do todo, do que realmente somos, da forma única, integralmente. Porém, disso nos apercebemos muito parcialmente. Detrás do espelho está o outro lado, o eu e o outro, ambos num só. Ou talvez os outros, já que cada um é muitos, mas o espelho de dois mal deixa ver um. E os outros? Esta é a primeira pincelada e aqui refletido, nítido, um gosto profundo, admito, por Fernando Pessoa. Sem dúvida. Aliás, Fernando Pessoa aparece muitas vezes referido, como eu estava a dizer. Nós temos influências, nós não, como há bocado confessávamos, já não se cria. Não há nada a criar.
É tudo criado. Só temos de juntar de maneira diferente, consoante os gostos, as emoções, com o nosso próprio estilo, é evidente. Mas aqui vê-se uma nítida influência da pessoa. E como vai referir em outros, o Quinto Império, o Vieira, particularmente quando se debruça na análise deste mundo meio empobrecido e entorpecido que está à nossa volta. Mas pronto, ficou aqui então sobre si esta primeira pincelada. Mas não é este um tema apenas da análise pessoal. Uma das outras características dos seus livros, e que nós vemos em muitos dos seus poemas, são também dirigidos e referidos ao mundo em que estamos, ao homem que nos rodeia, o homem tal qual ele está na sociedade atual. Exato. E é este mundo a que chama mundo crepuscular. Exato. Crepuscular. O Ocidente afunda-se. A civilização ocidental esmaece-se. Sente isso? Sinto. Sente-se muitas vezes nos seus poemas uma desilusão. Exato. Profunda. Porque dá a sensação que não sabemos como saber lidar com as coisas e como fazer ressuscitar princípios e valores. Exato. É isso, Duarte? É isso mesmo. Bem analisado, sim. Porque a frase é sua, a determinada altura num dos outros poemas diz que vais urzir contra os pedantes deste país e os chicos espertos. Eu achei belíssima esta frase, uma delícia. Zurzir, porque, aliás, há um capítulo num dos seus livros que se chama mesmo Zurzidelas. Zurzidelas. Exato. Por que o faz? A minha intenção é mostrar que estou vivo, é mostrar que procuro ver e é também tentar, sem pretenciosismo, que quem me lê acorde e acorde-se. Então, eu estou certa quando lhe pergunto, quando lhe queria perguntar, se a sua poesia é, efetivamente, um ato de cidadania, é sem dúvida. Uhum. Está à vista por aquilo que acaba de dizer. Mas é uma forma de agitar as consciências. Exato. Eu agito-me e gostava que os outros se agitassem também, porque vamos mal. Vamos mal. Está muito desiludido deste mundo? Estou, sobretudo, de uma Europa e do meu país que... Pronto, está a perder tudo. Então, soberania. Está a perder soberania. Há um poema que o Duarte Clute escreveu, ao qual chamou Papalvos. Os Papalvos. É uma zurzidela séria. Vamos então ouvir esta zurzidela contra esses papalvos, esses pedantes chicos espertos que referimos há pouco. E os papalvos dizem o seguinte. Não sabem, mas mentem. Enganam, com ar locaz. Não dizem o que sentem. Mentem, mentem e levam o país atrás. O povo vota nesses dirigentes ignorantes que nos levaram à bancarrota. Caímos na miséria como dantes. A culpa é de tudo e de todos, menos dos que governam com promessas a todos. E os chefes bem se orientam. E o povo, desorientado, agora de bolso vazio, percebe que foi enganado, mas voltará a votar nos que mais prometerem, sempre sem mais se lembrar que os políticos sabem falar, mas só mentem, mentem, mentem. Aqui há, além de Duarte, além de desenho, essa desilusão já começou. Há uma certa raiva. Sim. Um desejo de poder. Impotência. Impotência. É uma. Esse texto já tem uns aninhos, pelo menos 3 ou 4. Portanto. Pois, quando eu não estava para dizer isto, porque nunca tenho de justificar as coisas, claro, que os poetas escrevem. Mas também podia ter situado temporalmente o poema, porque tem dois anos, pois. Os seus poemas estão datados. Mas não o fiz porque significa que esta desilusão não é do hoje. Se calhar hoje será maior ou menor, não sei. Nem me interessa propriamente saber. Claro. Mas quer dizer, significa que o mundo não está no sentido próprio. Não. Não está. Não vai bem encaminhado, nem está a caminhar bem. Não está a caminhar bem. É que, na verdade, nós encontramos esse tal desencanto. Eu nem sei se posso dizer desencanto, se é mais do que isso, porque
sinto muitas vezes que há a tal impotência de não conseguir fazer nada e ver o barco a afundar. Exatamente. É isso, não é? É isso. Então, nessa descrença, onde às vezes parece haver até uma certa premonição, há um poema em que o Duarte Cluth revela o seu desejo de um mundo novo e ao qual chamou premonição, e que diz: sentir não sinto, não vejo, presinto. Tenho o desejo da primazia da ética, do bom gosto, da estética. Mas estou a ficar gasto, perpassado pelo tempo, e é com desgosto que vejo os porcos triunfar. Cada vez tenho menos a capacidade de acreditar. O mundo novo, ilusão do povo, não há meio de chegar. Enfim, se calhar isto é tal coisa que eu dizia há bocado, é se calhar o porta-voz das nossas inquietações. Se calhar é pôr no papel os pensamentos pessoais e aqueles que vão na alma de muita gente. Eu gostaria de acreditar que sim, que me ultrapassassem nesse aspecto, sim. Eu não duvido que essa desilusão que se apresenta em mim possa tocar nos outros e inflamar um bocadinho as forças, juntando-as todas. E se as forças se juntarem, se cada um fizer da poesia ou do seu trabalho no mundo alguma coisa que faça rodar isto de maneira diferente, as energias juntas normalmente dão algum resultado. Acredito. Seria bom. Acredito, se isso acontecesse, acredito. Ora, no Esmerilando, eu vou dizer alguma coisinha deste livro. E é um pouco a minha luta. Eu ia perguntar, não sei, já, isto é uma missão, quase. Comecei por dizer que achava que era um ato de cidadania. Eu acho que sim, porque se pressentisse é permanentemente, não é permanentemente, que não é tema único, mas nota-se em permanência, que eu queria dizer, essa preocupação em relação ao alertar, ao acordar, ao abalar as consciências. É o tal grito. Sem vaidade, sem presumir que eu estou certo em tudo, não é com essa intenção, é mesmo, como diz a música, acordar. Acordar os outros. Exatamente. Pronto, então quando nós gritamos, quando lançamos estes gritos de reflexão para os outros, é sempre a nossa forma de acordar, seja pela poesia. Exato. Cá está a arma dos poetas, cá está a palavra. Então, a determinada altura, no livro Esmerilando, e este título está belíssimo, porque quem o conhecer, enfim, já posso dizer que o conheci bem, Esmeril é isso mesmo, é conseguir fazer a redução do texto, conservando-lhe a densidade de conteúdo. Os textos ficam curtos, mas dizem tudo. Tudo. E por isso realmente aí vem o trabalho do Esmeril. Então, desse Esmerilando, o seu terceiro livro, não, o quarto. O último, o quarto. Eu vou ler uns bocadinhos só. E diz assim, de My Story, diz aqui num dos textos: não somos nada. Queremos tudo ter, tudo abarcar e possuir. Nunca aparece a fada que a luz nos faça ver e o futuro intuir. Trabalhamos, guerreamos, oramos, praguejamos, e a nós e aos outros amaldiçoamos. Em toda esta liça triunfa a cobiça. Oh, que vacuidade! Oh, que idiota vaidade! E mais à frente, num outro texto, a que chamou a angústia, pergunta-se a si próprio: como pode estar tudo bem se vemos as coisas andar para trás? As esperanças cada vez mais vãs. E num outro a seguir, e na sequência, um outro texto que chamou Preto e Branco, diz: começamos a desconhecermos a nós próprios, desconhecendo simultaneamente os outros. Dirão: que pessimista. E digo: ora, acaba uma frase. Que realista. Que realista, exatamente. É isso que diz. E depois acaba o texto dizendo isto:
tudo é ilusório, tudo é ilusão. Não me venham com estereótipos, falácias e prejuízos erráticos e as adjetivações de pessimista, de agnóstico, tétrico, etc. Insisto, é ou não verdade que o nosso percurso vivencial, a dita realidade, é o caminharmos para a decrepitude física, fisiológica e mental? Há alguém que fique mais novo, mais vigoroso, com o progredir da nossa temporalidade? Essa é a grande realidade. E é um grande tema da sua obra, não é? A efemeridade. Sim, sim. Olá, é uma coisa que o aflige? Aflige-me porque não é bem cuidado, não é bem analisado e não é bem defendido. Esses grandes temas, que são dois grandes temas na sua obra, a vida, a morte. O tema da mudança, ao fundo, que tem o tempo que sabemos desde Camões, bom, até bom. Anterior a Camões, enfim, mas particularmente tudo é mudança, não é? Né, de Camões, isso dá-me a sensação que é sombrio na sua vida. Há momentos. Não, eu não sou um signado. Não, graças a Deus. Não sou santo, não quero ser. Mas resignado também não. Também não. Pois o mal está é que há muitos resignados. Ah, pois é, isso também não tenho dúvida nenhuma que por interesse, por covardia, por impotência também. Então, nós temos agora aqui um poema que nos fala da miragem, em que o Duarte Clute refere a nostalgia do passado. Por comparação, sente que a sociedade de hoje é muito diferente, para pior, da sociedade da sua infância? É diferente. De algumas coisas pior. Eu acho que a sociedade foi sempre má. É isso? É isso que eu sei. Não acredita na sociedade? Não. Ou na organização social? Não acredita no homem? Cada vez menos. É. Porque eu aprendi que a história não se repetia, repete-se como. E como. É, estamos a voltar à escravatura, digamos-lo, com desassombro. Há aqui um texto em que o afirma categoricamente que estamos a voltar à escravatura. A chinesização da Europa. É o que estamos a fazer. Então, vamos ouvir um texto seu, que chamou Miragem, e que fala dessa nostalgia, e que diz o seguinte. Olho o passado e não sinto nostalgia. Acho-me frustrado pela humana mania de alcançar objetivos quase sempre impostos. Ficamos pensativos, cheios de desgostos, asfixiados na constante dualidade de pertencer a uma humanidade que se pretende racional, correta, bem intencionada, que intenta sobrepor o bem ao mal, mas continuadamente fadada para a violência, para a guerra que a ânsia do poder gera. Queria pegar neste último verso. É esta ânsia do poder que corrompe? Eu creio que sim. Quem tem o poder corrompe os outros. E depois é uma gradação, e de corrupção em corrupção vai-se, não sei para que caminhos, nunca terá fim. O Império Romano já deu esses exemplos, começa a decair aí, não é só militarmente, e outros impérios, e tudo o que o homem cria e faz, como o próprio homem tem princípio, às vezes não tem meios e tem fim. Não tem meios, salta, mas depois tem fim. Sim. Mais ou menos. Longo, mas tem. Olha, eu vou voltar, Duarte, a uma das frases suas, aliás, de um dos poemas que até já acabei de ler, deixe-me cá para não esquecer de dizer como correção, diz a determinada altura, que defende a ética, a estética, e há outra coisa, espera aí, deixe-me cá ver, daquilo. Mas refere isso, a ética, a estética, pronto. E sem dúvida nenhuma que eu acho que
Isso acontece na sua obra. Eu acho que pela ética estamos todos a ver, mas eu defini-o no Facebook quando eu apresentei como um pensador. Ui. Mas é. Oxalá se consiga pensar isso, mas pelas suas intervenções vai-se vendo isso. Um filósofo, sem saber que se entroncava na sua própria formação, não sabia mesmo. E um esteta. É porque quem o conhece, a frase já me lembro, dá a primazia. Era assim que dizia. A primazia à ética e à estética. E sente-se isso, porque eu acho que o Eduardo Clouto, e quem não conhece, mas quem não conhece saberá dar-me razão, eu não o conheço muito, mas já o conheço o suficiente para saber que pela figura, isto é verdade, pelo trato, é um homem de uma elegância, de um cavalheirismo, um homem de atitude, e está em vias de extinção, particularmente atitude. Eu acho que o que nos falta é mesmo atitude, exato, não acha? Isso falta. Então, o que é que... Tomam atitudes, mas a atitude não, exato, é outra tomar, coisa. Exatamente. Tomar atitudes é uma coisa, atitudes é outra completamente claro. Diferente. Preconizaria alguma coisa do arte para este mundo em falência? Já, aposto na educação, o que presentemente está a acontecer no inverso. Acha que nós estamos a ficar com a educação pelas ruas da amargura? Pelas ruas da amargura. Passe. Exatamente. Linguagem plana. Eu também acho, infelizmente, que nós estamos a perder muitas coisas. Muitas coisas. E para não falar da saúde, quejantes, mas é pela educação, um país que não tenha educação vai desaparecer, como desaparece a sua cultura, a sua história, e aos poucos estamos a apagar muita coisa. Em pouco tempo apagou-se muita coisa. Exato. E quando se começa a apagar memórias, isso são princípios antigos. Exatamente. Da história, acaba-se com a cultura, acaba-se com as tradições, acabou o país. Porque apagando a memória, apaga a raiz. Exatamente. Não é? Pronto, mas dentro desta linha de primazia que dá à ética, à estética que nós estamos a ver, há de qualquer maneira, eu estava a dizer, pela sua figura, pelo trato, pela elegância do trato, pela sua forma de estar na vida, pela maneira que comunica com os outros, pelo cavalheirismo da sua forma de ser, por essa atitude, as boas atitudes, mas pela atitude, há quase que um aparente, deixe-me sublinhar o adjetivo, aparente, contradição que entre um homem solitário, porque eu acho que... Sim. Considera-se um solitário. Exato. Mas, entretanto, eu acho que gosta de conviver. Muito. E sabe conviver. Obrigado. É um solitário andar por entre as gentes, como o Camões? E não tenho essa pretensão, mas procuro andar entre as gentes, sim. Mas quer dizer, realmente, sim, embora seja solitário. Sim. É um pessimista, mas continua a crer ou deixou de crer? Apesar de tudo, não no sentido religioso, em algumas coisas continuo a crer. Olha, creio na cultura, creio na educação geral, creio nos princípios. Tem que haver orientações, regras, senão é o caos inicial. Com certeza. Mas apesar de tudo, eu acho que apesar de um certo pessimismo, também posso falar nisso, de pessimista? Pode. Embora haja aqui uns laivos de sonho e de esperança, porque encontrei um poema escrito em francês, que é a minha área, devo confessar, que dizia vivre pour vivre. Isto é um grito de vida, viver para viver. E quando diz c'est l'espoir de vivre la vie, c'est du savoir. É saber, é sabedoria, saber viver a vida. Portanto, essas duas partes, esses dois lados coexistem no mesmo Duarte Clouto. Sim. Portanto, pessimismo, mas do que a vida dá, saber aproveitá-la. Sim. Depois há uma outra coisa. Acho extraordinariamente exigente consigo próprio, mas tolerante em relação ao erro alheio, ou estou errada? Sim. Perdoa mais os erros dos outros que os meus próprios. Também acho que se sente isso. Eu não posso comprovar isto através das leituras, não chegaria à hora, nem à noite. Mas, porque são quatro livros, claro. E estou a manusear com alguma dificuldade aqui os livros e os poemas que estão todos escolhidos para poder dizer esta noite. É cético? Cético não.
Agnóstico. Agnóstico. Agnóstico, sim, porque há uma confusão muito grande. Entre agnóstico e ateu e quejandos, porque são coisas, pronto, não vale a pena irmos por aí, isso é muito filosófico, é quase como claro, distinguir claro, ética e moral. Claro, e, exatamente. E, portanto, exatamente, não vale a pena ir por aí. Sim, não, mas quer dizer, declara-se enquanto tal, como agnóstico. Exato. E eu só o afirmo, como estava a dizer há um bocadinho ali, antes de entrarmos para o estudo. Não, tenho um texto sobre isso. Minimamente, mas porque há um texto a que chamou agnóstico. Exato. E que é pedagógico também, para quem não sabe fazer a distinção, ou tiver dúvidas, olha, dúvidas, da agnose precisamente. Então, este texto chama-se O Agnóstico. Ser agnóstico não é ser descrente, nem é ser ateu. É duvidar de tudo, até da existência. Duvidar da realidade, duvidar da vida, duvidar dos outros, duvidar de si. Duvidar do conhecimento, duvidar do ser, duvidar do que se vê e, ao espanto, duvidar da própria dúvida. O agnóstico não é o niilista. Sofre, medita, insiste, persiste e tem método. A dúvida continua. Não é cartesiano nem acata as verdades feitas. Tanto as racionais como as da fé. O agnóstico duvida mesmo do que ele é. Olha, não encontro melhor definição para agnóstico. Se achava que não íamos por aí, ou se temia que eu fosse fazer alguma pergunta nesse sentido, não, a diferença é ela. Ela está aqui toda, tá. Na verdade, quando se fala eu disso. Tive o cuidado de ler bastante para não dizer aí coisas que não sejam, e eu acho que, por acaso, consegui dar uma definição, pelo menos do meu agnosticismo. Sim, sim, completa. Olha, para mim, considero este poema muito bonito, pedagógico, porque nos faz chegar a conhecimento. Não está esmerilado, está bem burilado para chegar aqui à questão fulcral e mais central. Como eu estava a dizer há um bocado, grande parte dos seus poemas são os tais gritos de alerta, os tais abalos de consciência, são, na verdade, denúncia. É olhar o homem, é olhar o mundo e fazer, em relação ao homem e ao que se passa no mundo, a crítica social, a crítica política, quando é o caso, ser, no fundo, um porta-voz daquilo que são as inquietações coletivas. Sinto isso. E sente que cada um de nós pode pegar no seu texto e gritá-lo também. Ou na maioria dos casos. Isso é o meu desejo. É o seu desejo. É o meu desejo. Vamos lá ver se conseguido. Há um texto muito interessante que se chama O Lobo-Homem, que faz o retrato triste do homem, mas que é este o ser com o qual temos de lidar no dia-a-dia e que é preciso que cresça de novo, renasça, através da educação, como disse. Exato. E dos princípios da família, acho eu, e acrescento mais um bocadinho. Então, o lobo-homem. O lobo degenerou. A resultante foi o homem que se imaginou alcançar o além. Tudo quis racionalizar, mesmo quando destrói na ânsia de dominar. Crê em deuses, por vezes, para se justificar das injustiças cometidas, para se desculpabilizar do extermínio de tantas vidas. Esquece o seu passado, que no presente é apagado, praticando difamações em nome da dita ordem das poderosas nações. O que é preciso é ser senhor, mesmo à custa da dor dos milhares de inocentes, afirmando-se defensor do direito das gentes. O homem que este mundo construiu evolui, crendo que evoluiu. Pobre homem, pobre humanidade. Do passado só persiste a saudade. O homem perdeu o coração. Emerge um mundo de ilusão, sem alegria, sem amor, sem paixão. Isto é um retrato sombrio do nosso mundo, mas é este, não é?
Eu creio que sim. Comemos. É assim que eu sinto. E gostava que as pessoas analisassem isso com atenção, nem que seja para deitar abaixo, mas digam qualquer coisa. Porque a crítica também é acordar. Ah, sim. Ah, com certeza. Tenho tido alguns reflexos, alguns ecos. Engraçado, tenho tido ecos por parte dos mais novos. Vamos a mais, já agora. Dos mais novos parecem sempre positivos. Gostam. Sabe porquê, gostam. Duarte? Gostam. Sabe gostam. Porquê, Duarte? Porque eu estes dias recebi aqui um jovem poeta em estudo e dizíamos isso. Quem é que já pega em bandeiras na nossa idade? Já não é, quer dizer, é difícil. As pessoas já estão muito mais acomodadas, encostam-se muito mais, como eu diria, já calçam as pantufas muito mais facilmente. E os jovens é que são mais aguerridos, é eles que temos de entregar a reconquista destes valores e destes princípios. E infelizmente há alguns já. Ah, com certeza que sim. Sabe, eu sou uma crente, eu sou pessimista em relação a muitas coisas, que eu estou ao lado do Duarte, mas sou uma crente na juventude, sabe? Não sou, sei que ela existe, a geração rasca, mas eu lido muito, lidei a minha vida inteira com a juventude. Eu acredito. Ainda ontem ouvi três jovens a falarem na televisão que estão a tirar em simultâneo dois cursos. E dois deles em faculdades diferentes. Veja bem o que significa isso. E, portanto, é um esforço muito grande e é um querer. O tal querer que eu gostaria que emergisse. Exatamente. Bem, está semeado. Está semeado. Sejam os livros mais conhecidos, está semeado. E é o que estamos a fazer, é fazer a divulgação do poeta Duarte Clute. Muito obrigado. E a fazer a divulgação dos seus poemas, naturalmente, mas a fazer através deles a divulgação da sua mensagem, que é isso que aqui está. E há um outro poema que eu vou dizer agora, e que se chama Filosofando, em que se trata já de uma outra temática. Realmente a cidadania presente, o gosto pela estética, como vamos ver também, o gosto pelas viagens também é outro tema permanente, não, mas quer dizer também constante da sua obra. Viajar é aprender, para mim. É ver, aprender e apreender. Com certeza, e nota-se bem isso. Apreender nessa, é insaciável, ao que parece, a sua sede de cultura, porque debruça-se sobre detalhes, debruça-se sobre os pormenores. Pode ser uma viagem ao Alentejo, como tem no seu livro. Exato. Em esboço de diário, viagens a terras alentejanas, a Vila Viçosa, que me... e nós aprendemos através do seu olhar, sabe? Porque o que põe no papel, que é essa tal apreensão da cultura através de uma obra, de um monumento, de um povo, etc., passa-nos a mensagem a nós também. Portanto, nós, aprendendo-a, aprendemos. Que, com certeza, é isso que também pretendo quando escrevo. Sim. Na verdade, em relação... Abrir os olhos meus e dos outros. Ora, cá está o tal grito da inquietação coletiva, como eu dizia há pouco. Um outro tema que está em permanência também na sua obra, que se calhar é o mais comum, eu estava a dizer isso há bocado, é o tema da efemeridade, do tempo que passa, como eu dizia, da vida e a morte. E há um texto que vai, de novo, jogar com a sua própria formação, pelos vistos de filosofia. História. Pois, e também se diz... Basicamente história. É, pronto. E que chama Filosofando. Realmente, como eu dizia há pouco, perguntava-lhe se haveria uma resignação. Não é resignar, não. Há uma aparente resignação e há desânimo. Isso há. Então vamos ouvir Filosofando. Mais um dia. Não é um dia mais na nossa temporalidade. É antes, um dia a menos na existencialidade. Um dia a menos porque mais um foi vivido por nossa continuação na permanência terrena, e esse é um dia que foge à soma do nosso ser. É, pois, uma pena que o mais seja de facto menos. Menos energia, força, juventude, menos resistência, alegria ou saúde. O mais está no caminho para o lento definhar da nossa durabilidade efêmera. Nascemos para perecer. Apenas resiste a saudade enquanto a memória não esmorecer.
Há tristeza aqui. É, às vezes depende do dia, depende do momento, depende do meu estado de alma. E esse livro é assim intitulado, Lucubrações, Estados de Alma. E, portanto, ele vagueia. É o subtítulo do que diz aqui. Exatamente. Mas é uma pessoa triste, habitualmente? Posso ser triste quando estou sozinho. Quando estou sociabilizando, eu procuro não deixar, não sei que seja mesmo muito, muito em baixo, transparecer isso, porque os meus problemas, as minhas ansiedades, pronto, passam-os para o papel, mas não, vulgarmente dizendo, não quero ser chato. Mas a ideia do limite, enfim, enfim, não sei se é discreta a pergunta, não é muito vulgar que eu faça perguntas indiscretas, mas que é curiosidade face ao que eu leio nos seus poemas. Esse desânimo, esse pessimismo, esse desalento, essa inquietação, isso, tudo isso é próprio dos poetas, eu acho. São características mais ou menos comuns. O que me dá a sensação é que não é propriamente uma característica própria. Pode ser enquanto poeta, claro, mas eu acho que são resultados do que vai, o que lhe vai sendo atirado do exterior. Basicamente, sim. Basicamente, sim. Portanto, até porque, pronto, os amigos consideram uma pessoa um bocado alegre e até com sentido de humor. É o que eles dizem. Portanto, isso é o que estava a dizer há bocado. No convívio. Aparentemente, paradoxal, poderia parecer que um homem solitário sente-se bem no convívio. O que falámos há bocado, não é? Sim. Mas é o caso. O Duarte Clute sente-se bem a conviver e é feliz no convívio. Eu já apreciei momentos desses e acho que estava bem e feliz. Digamos que são as pedradas que vêm do exterior. Também a consciência do fim, não? A consciência da finitude. Sim, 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 sim. É uma coisa muito humana, não é? E muito portuguesa também. Muito, muito. Nós temos o fado, não é? Esta saudade, este fado, que realmente entrou dentro de nós e está cá dentro mesmo. Faz parte, é a alma portuguesa. Mas aqui na sua obra, mais do que isso, nota-se efetivamente que é o que vem de fora. São essas machadadas dos exemplos do exterior, da forma como a sociedade se move, da forma como o homem se comporta, que vem trazer esse pessimismo. Eu não aceito as injustiças e é o que há mais. E é um lutador contra a injustiça e a favor da solidariedade. Sem dúvida nenhuma. E agora íamos dar um novo salto. Clute, se não se importa. Já vimos que esse contraponto, aliás, é uma frase sua dizer que a luz é o único contraponto à ideia que temos da finitude da vida, porque é uma ideia ameaçadora, o fim, não é? Sabermos que o mais, como diz neste poema, o mais é o menos, o mais no caminho percorrido, nas vivências feitas, quanto mais vivências, quanto mais caminho andado, menos energia, menos juventude, enfim, isso eu compreendo perfeitamente e também o sinto. Tento não parar muito nesses pensamentos. Mas também temos que refletir de vez em quando aí. Ah, com certeza. Porque é uma inerência, não é? Claro. O fim, a finitude, a efemeridade, é uma inerência ao ser humano. É a certeza. Exatamente. Mais certa. Mas se as pessoas pensassem um bocadinho mais nisso, às vezes não eram tão perentórias, e estou-me a referir aos governantes. Mas, explique-me melhor um bocadinho isso, por favor. Sim, neste sentido de que tomam medidas, elas são as mais corretas, as mais certas, não admitem contraponto. Sim. E é assim porque tem que ser assim. Nada é assim porque tem que ser assim. Há sempre um outro caminho a abrir. Claro, claro. Deve-se abrir perspectivas e não tapá-las, que é o que se está a fazer agora. Exatamente. Pronto, mas eu estava a dizer e a prometer aos nossos ouvintes e a si, que estamos aqui nesta conversa amena, espero que é agradável, para si, para mim é, e é enriquecedora, que há um outro tema na sua obra, que são as viagens. Sim. Já fizemos referência, sim, sim, há pouco, mas as viagens, diz o Duarte Cruz, num determinado momento, que é quando a mente voa. E, portanto, a viagem para si é física, mas não é só física. Claro, também é uma viagem pelos sentidos. Sim, sim. Com certeza está à vista que a viagem é isso. E refere,
numa viagem, por acaso, uma experiência que eu vivi diretamente, sabe? E, portanto, percebi-o, entendi-o, até-me comovi muito. Eu não vou ler o poema todo, porque, por causa do tempo, mas acho que lhe vou retirar o sumo, se puder, em relação àquilo que fez as viagens. As viagens têm esse poder de evasão, possivelmente, não? Por um lado, não é? Por um lado, sim. E, por outro lado, essa tal sede de saber. Sim, sim. É uma boa fonte. Um alimento. Um alimento. Um alimento. Fonte e alimento. Pois, porque ao apreender o que vai à volta e com a sua formação em História e Filosofia, tem uma capacidade de reler nas pedras o passado. As pedras falam. As pedras, oh, bom, é isso, estou, é um poeta. O poeta virou de cima com a historiador. Mas as viagens servem exatamente para isso, também não tenho dúvida. É o que se começa a perceber, que se percebe. E é uma forma, diz também o Duarte Clute, de amainar a sua inquietude. É. Explique-nos isso, por favor. É porque se nós não sairmos do nosso mundo, do nosso espaço restrito, estamos também a limitar-nos. E nós temos que ter horizontes. Porque senão isto já está difícil, é difícil. Eu já sou acusado de pessimismo. Se nós ver outros horizontes, estou desgraçado. Não, mas vamos então outros horizontes. Então eu vou dizer um poema que vai ser exatamente, deve ser dos últimos que temos tempo para poder dizer, mas que fala de uma experiência que fez ao deserto. Sim. Magnífica, por acaso. Magnífica. Eu também tenho essa experiência e acho indescritível. Não conseguiria pôr no papel aquilo que pôs, mas é isso que eu sinto exatamente. Sim. No deserto, a nossa insignificância amaina a inquietude. O homem dialoga consigo próprio sem altivez. O corpo pesa, a alma esvoaça e a mente voa. Eu acho isto uma beleza incrível, mas não só. Logo a seguir diz, perde-se a noção de pertença. E na plenitude do horizonte, o astro-rei toca o sol. Eu tive essa sensação exata de estar no cimo das dunas, do deserto, e o astro-rei tocar o sol. Olha, maravilha. Dou-lhe os meus parabéns, porque realmente, quando a gente consegue ler alguma coisa que transfere aquilo que nós já sentimos, que às vezes não conseguimos expor de palavras e que fica só na emoção que sentimos no momento e na recordação que nos fica nesse momento, isto é absolutamente fora de série e agradeço-lhe muito por isso. De resto, nós temos ainda algumas coisas mais a dizer em relação nas viagens, pois já sabemos o que procura. Procura a apreensão das coisas, dos saberes, a diferença, provavelmente, do outro, para se conhecer melhor assim, deduz daí. Também fala de amor, porque senão nós não podemos deixar passar a noite sem deixar de falar não, de amor. Não sou um poeta do amor, não estou sempre a falar, mas há umas referências que eu creio que são suficientes. Ah, porque é um amante da mulher. Exato. É um amante da beleza. Eu posso dizer isto com toda a segurança, porque sabe a que é que eu assemelho? É uma espécie de cavaleiro. Um cavalheiro galante, cavaleiro, em que a mulher tem quase. Como é que é dizer? Não quero exagerar, mas tem assim, endeusada. De certa maneira, sim. Há forma de Petrarca, até às vezes uma linha distante, de tal maneira endeusada, que fica um bocadinho distante. Mas o Clute defende que a mulher se deve dizer que se ama. És o meu amor. Diz aqui o Fernando. Exatamente. Defende isso. Assumir os sentimentos e as emoções. Então, vejamos como define este poeta a sua forma de amar. O que ama. O que ama não clama nem pede. Que ama, acende a chama, sempre cede, está, onde e quando é preciso. O que ama, sempre responde, mesmo calando conciso, torna o inferno um paraíso e não pensa com racionalidade, pois o que ama, só tem coração, só conhece a saudade. Isto é uma forma de amor tão elevada, parece que foge ao contacto do prazer carnal, físico. Não é, porque eu também já li poemas que negam tudo isso. Mas a mulher é tão endeusada que, na verdade, temos de dizer que
É petrarquista. Olha, eu não sei definir de outra maneira. O tempo está quase a chegarmos ao fim. Está quase a chegarmos ao fim de ver como o tempo corre no arte. Nós, e eu precisava para ir mais uma hora para estarmos a conversar, mas as coisas não são como a gente quer, são como são. Exatamente. Também gostava de falar da sua sensibilidade e que considera uma grandeza a lágrima, não considera? Também gostava de falar sobre isso, mas sim, sim. Tema. Mas há uma figura sobre a qual eu queria falar, que é Carlos Paredes. Sim. Carlos Paredes é um... Foi feito logo que surgiu a notícia. Sai a notícia na rádio e eu desatei a escrever isso. Sobre o Carlos Paredes. Exato. Então, sobre o Carlos Paredes, nós temos aqui um texto. Oh, Bruno. E além do texto, nós temos aqui uma prendinha para o nosso convidado de hoje, que tem duas referências. Nós já sabemos que ele adora Pessoa, porque o refere. Nós já sabemos que ele refere Padre António Vieira, porque o refere. Mas há uma outra referência, que é também para mim uma referência, que é Agostinho da Silva, sabia? É uma referência para mim. Como eu gostei de ver presente na sua obra Agostinho da Silva. Não temos tempo para referir aquele poeta, aquele poema que lhe chama Marinheiro. Mas está aqui um texto sobre Carlos Paredes, que eu, ao som da música, e é o programa que oferece Carlos Paredes, por saber que gosta tanto de Carlos Paredes, temos connosco Verdes Anos. Então o texto que eu vou dizer sobre Carlos Paredes. A guitarra era a sua voz. Paredes, só de nome. Carlos nunca se sentia aprisionado. Libertava-se, libertou-se e libertou-nos. Pois as suas composições musicais eram armas de liberdade, não mortais, mas dissipadoras dos tormentos da alma. E que alma tinha o Carlos Paredes? Bom, o nosso tempo esgotou, Duarte, eu tive um imenso prazer. Eu tenho um imenso prazer em contá-lo já no meu número de amigos. Obrigado. Tenho esse orgulho em conhecê-lo como poeta, como amigo. Quero agradecer-lhe muito esta noite, a todos os ouvintes e a todos os ouvintes que nos ouvem. Agradecer naturalmente a atenção que nos foi dada e dizer que para de hoje a 8 dias, na próxima semana, teremos Lourdes dos Anjos. Uma poetisa portuense, direi tripeira. Tripeira. Mais que portuense, tripeira. Duarte, muito obrigada. Eu que agradeço, do coração. Até sempre. Até sempre.